Gabriel José. Aê, boa! Vamos, Jânio! Ele não vai fazer pra ele. Bora! Esconde a mulher! Isso aí não, pô. Vai lá. Entendi.
Educação, área de aquecimento, faixas preta, adulto e master na categoria. Vamos, Jânio! 6 minutos, negão! Andréia Cristina Maia Bezerra. Fabiana Andrade. Francisco Santos Assis. Andréia Cristina Maia. Andréia Cristina Maia. Isabela Cristina, terceira.